Se tu coloca fogo na casa da tua amiga, eu te pago um ingresso do BT. Cadê meu ingresso? Essa foto alegrará o seu dia. Meu amigo tentando fazer eu rir. Meus amigos rindo de uma piada. Eu sem entender nada. O que o meu despertador vê todo dia? Eu tirando foto. Eu todo dia emburrada na escola. Pessoa, você não come muito não, né? Eu, claro que não. Eu também em todas as fotos. Me diz essa pessoa é lindo ou não. Eu acho ele lindo. Quando falam que eu sou muito grosseira, eu pedi sua opinião. Bearmes, quem é as pessoas mais lindas? Nossa, ei. Foto rara do Nanjo. Meu Deus, agora quero assistir. Eu em todas as fotos.